E aí, pessoal, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é o passo a passo, desse lindo trilho de geladeira feito com um pano de prato. Mas antes de começar esse vídeo, gostaria de pedir para vocês se inscreverem no canal, deixar aquele like de vocês, comentar, compartilhar para estar nos ajudando a desenvolver o nosso canal. Então, vamos começar o nosso passo a passo, fazendo essa transformação. Pessoal, vamos começar o nosso trabalho, Eu vou estar fazendo primeiro o contorno do pano de prato. Como eu já falei, é um trilho de geladeira usando pano de prato. Então, eu primeiro vou estar abrindo aqui o nosso fio de polipropileno e vou estar usando esse aqui, o amarelo ouro, 8960, e vou estar usando esse preto aqui para fazer o biquinho de acabamento. Então, para fazer esse meio, eu vou estar usando o amarelo. Então, vamos fazer o contorno do pano de prato. Eu vou mostrar aqui para vocês o início, como eu vou fazer. Depois, eu vou estar... E depois, eu vou estar mostrando para vocês o modelo que eu vou estar fazendo. Olha só. Vamos pegar aqui. Vamos puxar o nosso fio. Vamos primeiro fazer esse contorno. Vamos dar uma laçada aqui na agulha. Vamos pegar aqui, Vamos vir aqui no início, onde a gente vai começar a trabalhar primeiro. E vai fazer da seguinte forma: uma, duas correntinhas. Vem aqui, no canto, vamos fazer um ponto alto. Ponto alto não, um ponto baixo, uma, duas correntinhas. Só insere a agulha, pega o fio e puxa, Fizemos aqui o canto. Aí, agora, a gente vai trabalhar dessa forma. Uma, duas correntinhas, vem aqui, Vamos fazer um ponto alto. Ponto alto não, ponto baixo. Duas correntinhas, vem aqui, Trabalha um ponto baixo. Uma, duas correntinhas, vem aqui, Faz um ponto. Uma, duas correntinhas, vem aqui, outro ponto. E assim, a gente vai trabalhar toda essa carreira. Vamos contornar, como vocês sabem, de fazer um ponto, de um giratório todo no nosso contorno do nosso pano de prato. Vamos lá, Finalizei a carreira do contorno, Deixa eu mostrar para vocês. Fiz toda a carreira. Agora, eu vou cortar esse fio, porque a gente vai trabalhar tudo que a gente fizer desse lado, a gente vai fazer do outro também, Essa ponta aqui, eu vou deixar aqui, Vou pegar esse trabalho, e vou fazer aqui o meio, certinho, Prendo aqui, certinho. Venho aqui no meio, certinho, Vou contar aqui, certinho, E o ponto do meio é esse ponto aqui. Então, vou pegar meu fio, vou prender aqui, Vou pegar do lado avesso, vou prender ele do lado avesso. Vou amarrar aqui. Vou pegar aqui, vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. Volto aqui no mesmo lugar, e vou fazer um ponto baixo. Vou pegar aqui, vou trabalhar nessas duas correntinhas para chegar ao ponto do meio aqui, fazendo pontos baixíssimos. Fiz o ponto baixíssimo, vou fazer, uma correntinha. Vou girar o trabalho para o lado direito. Vou fazer aqui dentro, um ponto alto. Uma correntinha. Um ponto alto. Uma correntinha. Um ponto alto.
uma correntinha, um ponto alto, 6 vezes, 6 pontos altos separados por uma correntinha. Um ponto alto e uma correntinha. Vamos contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Faço uma correntinha, ó. E prendo aqui, ó, nesse ponto, que é o ponto baixo. Prendo com um baixíssimo. Porque eu já fiz uma correntinha, então já prendo com um baixíssimo. Puxo esse fio aqui, ó. Vou trabalhar agora, ó, nas duas correntinhas, 2 pontos baixíssimos. Aí, chego aqui, ó, onde tem o ponto, faço um ponto baixíssimo. Onde tem o ponto que eu chamo de ponto baixo. Faço uma correntinha, vou girar esse meu trabalho, ó. Vou vir aqui em cima do ponto alto, vou trabalhar 2 pontos altos. 2. Faço agora uma correntinha, venho no próximo ponto alto, trabalho 2 pontos altos. 2. Faço uma correntinha, ó. Vou trabalhar agora 2. Olha só como vai ficar, ó. Aí, ó, vamos fazer aqui, ó, uma correntinha, vem no próximo 2 pontos. 2. Faço uma correntinha, venho no próximo ponto. 2. Faço uma correntinha, venho no próximo. 2. Faço uma correntinha, venho aqui, ó, faço um ponto baixíssimo. Dá um pouquinho de trabalho aqui, porque eu tô de mau jeito. Aí, venho aqui, ó, onde tem uma correntinha, faço um ponto baixíssimo. Venho na outra correntinha, outro ponto baixíssimo. Venho aqui onde tem o ponto que eu chamo ponto baixo, vou fazer um ponto baixíssimo. Eu vou fazer uma correntinha, vou girar meu trabalho, vou fazer nesse primeiro ponto 2 pontos altos. 2. Venho no próximo, trabalho um ponto alto. Nessa carreira, eu vou fazer 2 correntinhas de separação. Venho no próximo, ó, aqui nesse primeiro, sempre trabalho 2 pontos altos. Ó, venho aqui, trabalho um ponto alto. Faço 2 correntinhas de separação. Venho nesse primeiro, ó, trabalho 2 pontos altos. Venho no próximo, trabalho um ponto alto, 2 correntinhas. Venho no primeiro, 2 pontos altos. Venho no próximo, um ponto alto. Faço 2 correntinhas de separação, ó, 2 pontos no mesmo lugar. Venho no próximo, um ponto alto. Faço agora 2 correntinhas, venho aqui, ó, primeiro ponto, 2 pontos altos. Venho aqui, ó, no último ponto, faço um ponto alto. Faço agora uma correntinha de separação, venho aqui, ó, insiro minha agulha e faço um baixíssimo. E olha só como vai ficando, ó. Nosso trabalho vai ser dessa forma, sempre trabalhando um aumento para cada grupinho desses. E
A cada carreira, a gente vai aumentando um ponto. São 6 grupinhos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E a cada carreira, a gente aumenta um ponto. Só que a gente vai aumentar um ponto da seguinte forma. Eu vou fazer aqui com vocês, ó. Vamos fazer, ó, 2 pontos baixíssimos. 1, 2. Vem aqui, ó, outro ponto baixíssimo. Faço uma correntinha, que essa correntinha aqui é de separação. Aí, vou girar o trabalho, vou trabalhar o lado avesso, né, porque é carreira de ida e volta. Aí, olha só, serve para as outras carreiras também. Vou fazer um aumento aqui nesse primeiro ponto. Por que eu vou fazer um aumento nesse primeiro ponto? Porque quando a gente veio na outra carreira, o aumento foi nesse primeiro ponto aqui, ó. O aumento tá aqui. Para mim ficar fazendo carreira, sempre vai ser o oposto do que a gente fez. Se eu fiz nesse ponto, na próxima eu faço nesse. Na outra carreira que eu voltar, em vez de eu fazer nesse aqui, que é onde eu fiz o aumento, eu vou fazer nesse ponto que eu fiz por último, ó. Aí, continuo agora trabalhando 2 pontos normais. Vou fazer 2 correntinhas. Venho aqui, ó, primeiro ponto, um aumento. Aí, vou vir aqui, ó, vou trabalhar os 2 pontos normais. Aí, vou fazer agora 1, 2 correntinhas, venho nesse primeiro ponto, trabalho 2 pontos normais. Venho aqui, ó, 2 pontos no primeiro ponto e trabalho 2 pontos normais. Vou fazer agora 1, 2 correntinhas, que é a separação, ó, primeiro ponto, um aumento. Faço os outros 2 pontos, 1, 2, 1, 2 correntinhas, venho aqui, trabalho 2 pontos no primeiro ponto. E venho aqui trabalhar agora um ponto, 2 pontos. Faço agora 1, 2 correntinhas. Venho aqui, ó, primeiro ponto, 1, 2. Venho agora, trabalho os 2 últimos. Faço uma correntinha, porque aqui já é a última, ó. Venho onde tem o ponto baixo, faço um ponto baixíssimo. Pessoal, assim a gente vai seguir trabalhando até chegar aqui no final, ó. Cada carreira aqui vai ter um aumento, então, vamos fazer aqui, ó. Já estamos aqui, ó, com 4 pontos, aí 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 pontos. Quando chegar na última carreira, a gente vai estar com 19 pontos altos em cada grupinho desse aqui, ó. Ou seja, a gente vai ter feito 19 carreiras, já que a gente começou aqui com apenas um ponto. Então, a gente vai fazer até finalizar, vai arrematar o fio e vai fazer desse lado também. Se você quer fazer só o pano de prato, você vai fazer só essa parte de baixo. Agora, se você quer fazer o trilho para a geladeira, você vai fazer do outro lado também. Então, eu vou fazer aqui minhas 2 laterais e vou voltar para mostrar para vocês como a gente vai dar continuidade. Lembrando que aqui, ó, sempre para passar para a próxima carreira, a gente vai fazer 2 pontos baixíssimos, 3 pontos baixíssimos, contando com esse que a gente faz dentro daqui do ponto baixo. Faz uma correntinha, ó. Gira para o próximo lado, que é o lado direito, e vai vir já nesse primeiro, sempre será nesse primeiro ponto o aumento, porque é sempre o oposto do outro lado. Então, vou fazer aqui, ó, meus outros 3 pontos normais, que nessa carreira já são 5 pontos. Aí, vou fazer 2 correntinhas de separação, 1, 2. Vou vir, ó, nesse primeiro ponto, faço o meu aumento, 1, 2. E faço meus outros 3 pontos.
E assim vamos seguir trabalhando nossas carreiras até o final. Vou fazer minhas 2 laterais e volto para mostrar para vocês como ficou e também para dar continuidade. Então, vamos trabalhar aqui. Fiz as 2 partes, ó, como eu falei para vocês. Ó, a parte inicial ficou dessa forma. Ó, deixa eu mostrar assim, que é melhor para vocês verem. Ó só, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 carreiras e eu finalizei aqui com 19 pontos cada um, ó. Ficou dessa forma, ficou aqui, ó, perfeitamente, como eu já falei. Aí, eu arrematei o fio e fiz a outra parte também. E como é que a gente vai fazer essa última carreira com o fio amarelo? Ó, eu vou pegar aqui e vou fazer um ponto alto para cada ponto de base. Vou subir, ó, 3 correntinhas. Vou vir aqui, ó, onde tem 2 correntinhas, eu vou colocar um ponto alto. Ó, 1, 2, 3. Ó, um ponto alto, vou trabalhar um ponto alto. Tem 2 correntinhas, 2 pontos altos. E aqui, ó, em cima do ponto alto, um ponto alto. 2 correntinhas, 2 pontos altos. Ó, eu vou contornar toda essa parte até chegar aqui, ó. Quando eu chegar aqui, eu volto para dizer como é que a gente vai fazer essa parte aqui. Ó, fiz toda a carreira, como eu falei, ó, de pontos alto. E eu vou mostrar para vocês, porque aqui tem uma pequena alteração. A gente vai ter que fazer mais um ponto aqui, ó, dentro das 2 correntinhas. Aqui a gente vai fazer da seguinte forma, ó, vai vir aqui, tem uma correntinha, não é isso? Faz um ponto alto. Aí vem, aqui a gente não vai fazer um aumento no primeiro ponto, ó, vai vir aqui trabalhando ponto alto, ponto alto, ponto alto. Vamos fazer aqui os 19 pontos altos, não é isso? Opa! O fio de polipropileno tem isso, às vezes dá essas fugidinhas. Eu vou fazer esse primeiro com vocês para não ter dúvidas. Aí, ó, vamos fazer aqui, ó, ponto alto, ponto alto, ponto alto. Esse contorno é para dar um acabamento legal nessa parte aqui, por causa que esse fio é o fio amarelo e a gente vai fazer um biquinho de acabamento com o fio preto. Mas você pode estar usando a cor que você quiser. Aqui é um pedido da cliente. A cliente me pediu para fazer o centro amarelo e o bico de acabamento preto. Só que nesse caso aqui combina super bem com o desenho do pano de prato. Então, você vai fazer também de acordo com o pano de prato que você está trabalhando. Então, ó, cheguei aqui, é só essa diferença que vai ter aqui, ó. Fiz ponto alto sobre cada um de base, ó. Ficou normal. Vim aqui, ó, normalmente, trabalhei. Aqui, nesse espaço onde tem 2 correntinhas, eu vou colocar 3 pontos altos. 1, 2, 3. Venho aqui, ó, em cima do ponto alto, vou dar continuidade trabalhando os 19 pontos altos. Então, vou contornar nessa parte aqui, que é a parte do bico, vou fazer 3, 3, 3 e 3. E aqui vou seguir reto como aqui, ó. E aí, quando chegar aqui do outro lado, ó, vou fazer da mesma forma e chegar aqui eu fecho com um ponto baixíssimo na terceira correntinha. E arremato esse fio e volto com você já com essa parte pronta pra gente começar a trabalhar o bico com o preto. Ó, finalizei a carreira e já arrematei aqui o fio, ó. Ficou dessa forma. Deixa eu arrumar aqui.
Ó, ficou dessa forma. E agora a gente vai fazer um bico de acabamento com fio preto, ó. Eu vou pegar esse fio preto e vou fazer da seguinte forma. Vou vir o lado direito, ó, que é o lado que a gente tá trabalhando. Vai vir aqui, ó, qualquer lugar. Vai prender com um ponto baixo. Vai pular aqui, ó, 1, 2, 3. No terceiro, vai fazer 1, 2, 3, 4. Faço aqui 3 correntinhas. Volto no mesmo lugar e faço um ponto baixíssimo, ó. Venho aqui dentro, trabalho 3 pontos altos. 1, 2, 3. Aí, vou pular o 1, 2, no terceiro fecho com um ponto baixo. Dou uma laçadinha na agulha, pulo 1, 2, no terceiro faço 1, 2, 3, 4, 3 correntinhas, 1, 2, 3. Venho aqui, ó, no ponto baixo, faço um ponto baixíssimo. Faço mais 3 pontos altos. 1, 2, 3. Vamos aqui, ó, 1, 2, no terceiro, fecho com um ponto baixo. E aí, ó, eu vou arrodear toda essa volta fazendo esse biquinho de acabamento, que é um biquinho preto, só pra dar uma combinada melhor com esses riscos aqui do nosso desenho. Então, eu vou fazer dessa forma, são 7 pontos altos, eu faço 4 pontos, faço um picô e faço mais 3. Esse quarto ponto que eu faço picô é como se fosse o do meio. Então, eu vou fazer todo o meu contorno, e quando eu terminar, eu volto para mostrar para vocês o resultado. Ó, finalizei, ficou dessa forma, ó. Eu vou abrir ele aqui e vou pegar para mostrar para vocês em aberto. Ainda não fiz os arremates, mas vou fazer, vai ficar super legal. Assim que eu finalizar, assim que fizer os arremates, fica muito bacana. Vocês vão ver como ficou legal, pessoal. Olha só como ficou legal. Esse ficou um trilho de geladeira legal, do jeito que a cliente queria. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus. Um grande beijo e até o nosso próximo vídeo. Tchau!